Bom dia, boa tarde, boa noite. Drum School Brasil. Guarda esse nome. Drum School Brasil. Nelsinho Gomes e Vanderlei dos Santos. Esses são os caras. Hoje nada mais, nada menos do que Bud Rich. Né? Quem sou eu? Mas nós aqui somos atrevidos, mesmo que a gente sabe o que está falando. Depois vocês procurem. Nelsinho vai colocar aqui. Tá? Isso aqui é um livro de alguns procedimentos do Bud Rich. Alguns procedimentos. Eu vou passar um, dois aqui básico, para você ver a inteligência do batera, como é que funciona, né? Às vezes a velocidade não é a velocidade pela velocidade, entendeu? É a velocidade usando o raciocínio. Tum, tum. Presta atenção. Eu vou mostrar para vocês como é que ele faz aqui. Vou até pegar a página para vocês aqui. Bem simples. Na realidade, a gente usa o real time. Duas cocheias e uma semínima, tá? O que é isso aí de duas cocheias? Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. Deixa essa semínima, meu. Tá, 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 tá. Se eu subdividir, tá, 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 tá. Duas semínimas cocheias e uma cocheia. Mas ele faz real time. Isso que fica bonito. Eu pensava até que era pontuado antes, mas não é. Eu vou mostrar pra vocês, bem simples, só no surdo, sem acento. Ok? Um andamento bem lento. Um abraço, vamos lá. Exatamente aqui. Eu vou fazer também sem acento, esse mesmo padrão, só que bem rápido. Então, é isso que é legal. É, pensa o seguinte, o andamento que o pessoal tocava, essas bigs, assim, um big fast, é acima de 160. Então, não adianta você colocar semicocheia, fusa, não vai funcionar. Tá? Presta atenção nisso. Dúvidas, vem tirar aqui na Drum School. O que vai rolar agora? Acento. O Cristiano Rocha fala uma coisa bacana e é legal. Batera sem acento, pá! Né? A musicalidade está no acento. Eu fazia a mesma coisa acentuando na cabeça e no E. Na cabeça, no E na seria o 2, a seria a semínima. Mas como está rápido, então a gente pensa tipo, quase como se fosse o E. Né? Então, vamos lá. Fechar o assunto, nós vamos colocar o quê? A mesma coisa que ele faz, só que ele coloca um bumbo na semínima. Fica muito legal um bumbo, que ele tá fazendo um bumbo tudo reto, tá, swing, né? Que era o jazz das antigas. Swingão, tum, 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 bem direto. Então o que a gente vai fazer agora é deixar o bumbo junto na semínima. Então as duas do tambor, tá, fica livre. E aí você pode colocar na cabeça, como eu fiz no começo, ou no E, que ele usa aqui no livro também, na cabeça e no E, fica lindo. Vamos lá. Mais informações, venham para cá. E para passar o final, que é combinado com o Nelsinho, eu vou passar uma coisa interessante que ele faz. Uma coisa interessante que ele faz é o quê? Fazer a virada com a semicocheia, como os tambores são ímpares, aqui no final, no quarto tempo, ele bate
a nota no surdo e as últimas três na caixa, a partir da esquerda. Meu, é um macetezinho simples demais, mas funciona tudo que você precisar na hora de tocar. Tá? E as viradas, vira e mexe, que ele faz com tercina, no próximo capítulo pode estar mostrando, sempre começando com a esquerda. Presta atenção nisso. Né? Tá? Então vou colocar esse macete para vocês. Quer ver isso bem rápido, voando? Vem pra cá. Entendeu? Tandã, aqui, Drum School Brasil. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Buddy Rich, acompanha o vídeo, né? Assim vai deixar top e vai ser bem, bem bacana. E tem uma sugestão do livro, mas geralmente procura um professor. Sem professor não vai virar. E aqui em Guarulhos é Drum School Brasil. Valeu, um abraço.